saquinho aí. Fala galera, beleza? Sejam bem-vindos a mais um vídeo. Oi pessoal. Pessoal. Amigos, sejam bem-vindos ao nosso especial de Páscoa 2022. Acho que é um tanto quanto óbvio que temos aqui coisas boas na mesa. Só coisa boa. Bom, amigos, como foi dito, coisa boa que não falta na nossa mesa. Então vou pedir pra vocês já deixarem o like aqui no vídeo e fazer o quê, mamãe? Dar o gostinha. É, o gostinha, importante, duas vezes. E se inscrever aqui no canal também. Sério, pessoal. Bom, como a Páscoa ele é um tempo de celebração, aí a gente tá em família, então sim, nada mais justo, certo? Certo. Mas também é uma época de bastante chocolate. Doces. Muito chocolate. Né? É. A gente finalmente conseguiu achar ovo de Páscoa aqui nos Estados Unidos. Não é algo muito normal, então foi o que Deus deu aqui. Ele não é da Hot Wheels ou tem carrinho de controle remoto dentro, mas... Deve ter uns chocolatinhos dentro. Não é da Laca também? Não é da Laca também. Não é made in Brasa. Acho que é da Alemanha. Alemanha. É, tá valendo. Bom, amigos, temos muitos chocolates aqui. Nós temos uma seção de salgados, mas a maioria é doce. A pedidos da mama esse salgado. É, a mama pediu o salgado aí. Acho que é bom pra que dar é aquela... O quê? É. Taquitos. Taquitos. De queijo. Isso. Gostaria de apresentar os taquitos pra eles, mas... Eu não conheço esses taquitos. A gente também não conhece. Bom, então aqui nós temos os taquitos. Se liga só. Ele é de queijo por dentro. Então, olha só. Interessante. Querem começar pelos taquitos? Com certeza. Bora! Um brinde é isso. Bom, amigos, então a gente vai começar aqui. A mama tá com fome. Um brinde é isso. Valeu, pessoal. Bom. Gostoso? Gostei do taquitos. Aprovado o taquitos aqui. Uhum. Ele tem um gostinho meio do pimentão, mas ele não tem pimentão. Compraria apimentado, não. Se liga só, aqui nós temos queijo dentro. Ele tem um gosto um tanto quanto apimentado, mas a gente não sabe de onde que tá vindo. Pode ser jalapeno. É, eu acho que é. Então, massinha folhada, meio de pastel, né? É. Uhum. Pegou umas trufas aqui, que eu acho que já apareceram num vídeo no passado. São trufas em formato de você destruir o meu. Olha só. Parece bom. É? Uns ovinhos de dinossauro. Primeiro aqui no rolê. Eu acho que é de chocolate branco ou com algum recheio dentro. Doce de leite ou não tem? Eu acho que é cereja. Tem gosto de remédio. Então é cereja. Não é ruim, mas é aquele gosto de remédio. Vamos provar. Vou experimentar isso aqui. Eu tô com expectativas maiores pra esse daqui. Parece um bugzinho, né? É. Pegou de remédio? Uhum. Gosto de remédio, né? Gostei. Mas um remédiozinho bom. Remédio. É? Isso é melhor. Xarope, né? Uhum. Tô de olho naquele ali, deu. Um castanha. Não fique olhando muito como... Corta um pedaço pra mim. Mostrar aqui o pessoal, isso. Temos aqui dois bolos, um aqui de cenoura, então a saúde lá tá presente, várias vitaminas, principalmente a A. E aqui a gente tem castanha, então gordura saudável presente também nesses bolos. Bem saudável, né? É. Aliás, o que mais tem aqui é essa gordura. Comida bem saudável. Isso. Qual que você quer? O de castanha? É, o de castanha. Temos aqui esse ovinho aqui, que parece um ovo de dragão. Excelente. É bom também. Obrigada. Tem uma geleiazinha de damasco junto. Quer mostrar pro pessoal isso? Mostra você. Aqui é a seção transversal do bolo que a mama escolheu. Manda bala, mama. Acho que eu vou partir pra saúde, porque... Muito chocolate. É isso aí. A saúde tá presente, amigos. Falando em mandar bala, vou mandar aqui M&M's. Uma delícia o bolo de... É? Nozes. Bem gostoso. M&M's também. Tem damasco no bolo? Uhum. Vou ter mais fruta na refeição. Ovo de marshmallow. Se você eliminar essa parte de cima, fica ótimo. É. Não gostou do recheio de cima? Não, é muito doce. Entendi. Eu não trabalho com essa opção. Temos aqui um ovo de marshmallows, amigos. 3, 2, 1. Vai, Brasil. Olha lá. Esse é gostoso. Bonzão? Bonzão, né? Uhum. Isso aí também é bom. Isso aí também é bom. Vamos bater uma fatinha aqui? Bater uma fatinha aqui. Bem bom esse marshmallow. Quero provar esse coco nut. Tô um pouco decepcionado com esses aqui. Eu achei que ele era mais durinho. É mais durinho, né? Nem por ser durinho, o gosto mesmo. Tão bem trabalhado aqui a arte. Tudo numas fontes meio chiques. Tá, filhão, pega a metade. É? Tá impressionado. Quer metade? Quero. Uhum. Eu acho que deve gostar mais de coco. Uhum. Coco, sim. Gostou? Mais ou menos. Lembra? Aquele que você gosta? Em Avenda. Copenhague, tá?
É, mas inferior, né? Ah, lembra bem, é bom. Bem doce. Uhum. Bem doce. Qual coelho será que eu abro antes? Esse, ó. Eu gostei daquele porquinho. Olha só, esse daqui veio até com... Dá pra colocar no danetinho. Dá mesmo. O danetinho tá quieto hoje. Olha lá, deu bem certo. Como que é o nome disso mesmo? Canole? Canole. Quer canole? Sim. Manda bala. Tá, mas agora a pergunta séria. Qual coelho fez melhor? Ai, esse aí tá legal. Decidam aí qual coelho aqui tá representando melhor o espírito da Páscoa. Eu particularmente gosto mais desse daqui. Com os olhinhos amarelos. É. Parece o... Como é que era? Pernalonga? Desenho, não? Assustador, assim. Parece esse aí. A vaca e o frango. Eu vou partir pro canole aqui. Esse canole lá do... Black Happy. Black Happy. Não tinha que ter esquentado ele? Não. Acho que não deve, que tem um negócio geladinho no meio. É. Só quero... Deixa um pedaço todo ali. Pessoal. Esse aqui é bem bom. A orelha dele, pelo menos. Canole é uma delícia. O pessoal que gosta de canole aí, bonzão também. Uhum. Tá fresquinho. Bom. Já chegou a hora. Bem bom também. É? Uhum. Tô surpreso. Me too. Eu achei que ia ser o chocolate hidrogenado do guarda-chuvinha. Tô curiosa com esse. Não faz curiosidade. Pips. Em forma de bichos. O pessoal gosta muito desse negócio aqui. Tem de morango, tem vários. É um marshmallow. Eu nunca vi isso na minha vida. Hawkins? Não, é daquele Donut Shop Coffee. Não, esse Pips tem de vários sabores. Nunca vi na vida. Esse de café, moço. É. Esse, o que é? Passarinho? Pardal? Isso aqui? Não. Parece um cocô. Que merda, hein? Um eu aí. Pensei, mas não falei. Não, a gente é honesto aqui. Uhum. Parece. É, ele parece um. Ele parece o emoji do cocô. Maria mole. É, Maria mole. Sabor de café. É. Maria mole, sabor de café. E cara de... Coco. Não é ruim, não é ruim. Eu acho que era pra ser uma pomba. Uhum. Ah, pomba. Comível. É. E esse aqui, Fefe? Peanut butter. Esse aqui é um ovo de pássaro de amendoim, tipo aqueles da Reese's. Vamos ver se ele tem um... Mas é meio ovo, né? Recheio de respeito. Errou! Vamos ver. Errou! Não tá quebrando. Desço. Põe aqui, corta. Vai, põe, né? Aqui, põe no prato. Já avisei que vai dar merda isso. Nossa. Bom, esse ovo ele é indestrutível, amigos. Dá uma mordida. É, dá uma mordida. Uau. Parece bom. Ele é bem denso, maciço aqui, com bastante pasta de amendoim dentro. Ai, que medo. Bonzão. Bastante pasta de amendoim, né? Gostoso, né? Bastante bem. Denso, não? Dá um pedacinho pra mim de bolo de cenoura. O bolo de cenoura do Brasil dá de 10 no bolo daqui. Obrigada. Bolo de cenoura. Então. Não é ruim. Não é ruim. Eu tinha uma memória muito pior. Uhum. Ou esse daqui tá muito bom. Tem até uva passa junto. É. E parece que tem mais cenourinhas ali, a impressão minha. O que que é esses trecos laranja? É cenoura ralada. É? Uhum. Gostei desse. Ele é bem diferente do Brasil, ainda assim. Sim. Mas é gostoso. Uhum. Isso aí parece bom. Isso parece amanditas. Ah, você que gosta de amanditas? Abre aí. Acho que encontramos amanditas, amigos. Olha só. Igualzinho a amandita isso aqui. É? Num formato de ovo. Diz aí, copiaram na caruda aqui a manditas, ó. Cara de pau. E tem a versão de chocolate também. Prefiro aquela. Prova aí, amor.
isso aqui pra mãe. Lembra? Ah? A mãe de todas é bem melhor. Melhor. Peguei uma dupla aqui. Uhum. Ó, ganhamos. Boss. É. Okay. Pra quem não conhece a Manditas, engana. Uhum. É. Mas no momento que você conhece a Manditas, tá tudo perdido. Tudo perdido. Manditas dá de 10. Abre esse pra mamãe. Dames. Do Bob Esponja. Nossa, como que deve, tá? Acho que eu consegui aqui. Por não, não tem um... Abre aqui? Não tem. Como que uma criança consegue fazer um negócio desse? Acho que a ideia é essa, não abrir, né? Yeah. Você vai morrer! Não façam isso, pessoal. Não tem isso em casa. Ai, eu amo esse sanduichinho. Você gostava quando era criança? Eu acho que eu ainda gosto. E é individual, olha. Olha que bonitinho. Nossa, mas eles dificultam o negócio aqui, embalado um a um. Pra quem embalado um a um. Não, mais do que isso, vem numa caixinha aqui, né? Na caixinha do hambúrguer. Se liga. Salve o planeta, pessoal. Mas vem todas as partes individuais aqui do nosso hambúrguer de siri. Se liga. É só. Será que todas têm o mesmo gosto? Acho que sim. Great success. Duro de mastigar. Bala de goma. Falando em bala de goma, tem bala de goma da Sour Patch aqui, versão Bunnies. Mas você pegou a bala de goma da Bob Esponja, você tem que comparar agora. Tá bom. Mas eu não gosto desse. Eu gosto. Coelho. Azedo. É, coelhinho nuclear. Azedo. Azedo. Vamos abrir o ovo. Hora da verdade, né? A gente já comeu ovo de pato aqui alguma vez? Sim. Lá no Giant Market District. Dá pra colocar um donetinho. Uma gravata. Tadinho. Fica todo enfeitado pra Páscoa. Uma Páscoa meio carnaval. Eu não aguento mais. Olha só. Ah, eles erraram feio aqui. Cadê aquele copinho que vem embaixo? Isso daqui parece que eles pegaram um negócio de durex. Acabou, ele colocou aqui na base do ovo. É negócio de durex quando acaba. É verdade. É verdade. Cadê o durex? É. Nem pra mandar o durex junto. Olha só. É, deu a surpresinha aqui. Empolgante. Empolgante. Vamos ver. Bom? Mais ou menos. Eu gostei desse daqui. Eu gosto. Tá bem bom. Bem bom. A surpresinha é boa. Se liga só. E não é aquele chocolate de gordura vegetal, é? Tem certeza? Are you sure about that? A hidrogenada do guarda-chuvinha, da banquinha da feira? Mas esse que é o chocolate bom. Tá parecendo, ó. Vai comer esse? Uhum. Aquele porquinho ali deve ser muito ruim. Coitado do porquinho. Esse porco? Uhum. O que tem a ver o porco com a Páscoa? Que a gente queria mais bicho na mesa. Ah, um porco também, gente, né? Eu tô tentando cancelar a noção de coelho da Páscoa, o cara introduziu o porco da Páscoa. Cala a boca, porco-aranha. Exatamente. Porco voador? Olha só como ele vai. Simpático. Será que ele é compacto? Não, é oco. Chocolate? É. Perdão pelas imagens gráficas aí. Mas você parou direitinho a cabeça, ó. Eu achei que ia ser de morango. Não é. Mas é bom. Não é ruim, não. É chocolate branco, colorido de rosa. Bonzão. Tá com cara boa. Consistência boa. Delícia essa geleia, né? Bom, tudo. O bolo inteiro aqui é bom. E as nozes ainda, mais saúde. Ó, esse parece bom. Tem bastante blueberry. Antioxidante. Só fala merda! Falando nisso. Amei esse taquitos. Bom, né?
eu menos gostei foi esse aqui, ó. Maria mole. Em gosto, eu acho que é o do remédio ali. Aquele do remédio eu gosto, mesmo ele tendo gosto de remédio. É, que bom. Muffin aqui de blueberry, coberto aqui com açúcar, um glaze aqui, sensacional. Muito bom. Uhum. Mac Happy manda bem, não? Uhum. Muffin Donuts, o canolias lá também. Uhum. Canolias. Tem que ter mais isso aqui depois. Dá pra tacar fogo. Queimar no sofá. Bom, nós temos aqui a gangue da Kinder também. Todos os personagens da Fazendinha vieram aqui pra mesa. Se liga só. Bonitinhos. É, parece a música do Pintinho Pio. É o Pintinho Pio. Isso. Pintinho Pio. Olha lá. Pintinho Pio. Tem a galinha có. Vou pegar esse verdinho aqui. É, eu acho que não tem a tartaruga. Ah, um sapo? Não tem isso. Não é tartaruga isso? Então, eu tava na dúvida se era um sapo ou uma tartaruga. Mas é que não tem... Não tem casco. Diz aí, sapo ou tartaruga? É que não tem nem sapo nem tartaruga na música do Pintinho Pio. É. É o Kinder. É o Kinder? Uhum. Bonzão. Uhum. Basicamente um Kinder Ovo, só que da Fazenda. Não daquela série da SBT. Bem gostoso. Muito bom, filhão. Gostou? Bem doce, hein? Bem doce. Eu prefiro chocolate amargo. Né? Tem leite. Pras crianças. Pra Kinder, né? Kinder é isso. É, pra crescer forte. Uhum. Levantar a barra do supino. Pra mim tá perfeito esse. Enchi a barriguinha. Uhum. Tem 3 taquitos. Então eu vou fazer esse esforço. Vai. Faz sua parte. Você tinha um ferrador. Vou ter que fazer esse... Sacrifício? Uhum. Bom, então. Bem bom isso aí. Essa Páscoa parte 1, pode ser que tenha uma parte 2. Depende de vocês. Vai lá, mama, você faz a pedida. Qual que é a exigência pra parte 2? Um milhão de likes. Chuva de likes. Se tiver chuva de likes, a gente faz a parte 2. E a parte 2 vai ser surpresa? Em termos de conteúdo? Surpresinha. 1000 likes ele vai ter. Com direito a convidado especial. É. Que é surpresa também. É, o Fausto Silva tá vindo pro Ohio. A situação tá feia aqui, viu? Eu encerrei. Muito açúcar. Eu também. Açúcar é bom, né? Vou falar com a minha nutricionista amanhã. Acho que deu, né? Tirar o óculos, tô vendo meio embaçado aqui. Maravilha, amigos. Esse foi o nosso especial de Páscoa. Parte 1. Muito obrigado por assistir esse vídeo. Se você gostou do vídeo, deixa um like, compartilha com você achar relevante. Um último recado. A gente se vê na próxima e bebam água. É importante. É isso aí, pessoal. Valeu. Tchau, pessoal. Tchau. Bom, amigos, o comentário sorteado no último vídeo, que foi o vídeo do Batman, acabou sendo o comentário da Mama. A gente acabou sorteando ela, mas pra vocês não falarem que foi chuncho, a gente sorteou de novo. E parabéns, Daniel Ramos, você foi o sorteado do último vídeo aqui. Se você quiser ter uma chance de ter o seu comentário aqui no próximo vídeo, já sabe, é só deixar o seu comentário nesse vídeo aqui. Todo vídeo a gente vai sortear um comentário pra colocar aqui no final do vídeo. E era isso. O Takitos foi a surpresa do dia. Bom, né? Gostei.